Oi, gente, tudo bem com vocês? Estou aqui para deixar um aviso muito importante, tá? Amanhã às 11h30 eu estarei no canalzinho do Anderson Vlog. Isso mesmo, gente. Eu fui desafiada por ele em uma tag de perguntas, tá? E esse vídeo foi gravado diretamente para o canal dele. Então, para vocês que são meus inscritos e gostam do meu conteúdo, vão lá no canalzinho dele. Vou deixar o link aqui no box de informação para vocês. Vocês clicam lá, já ativa o sininho, porque às 11h30 o meu vídeo vai estar saindo lá, tá bom? Não se esqueçam de avisar que vieram pelo canal Michelle Neves de Tudo Pouco. Sobe a hashtag lá, conto com vocês, tá bom? Boa noite, beijos, fique com Deus, tchau!